Bom, estamos aqui na Engemec com a Range Rover Evoque 2013. O cliente relata um barulho na transmissão. Passa a lâmpada aí. Foi visualizado que tá faltando um parafuso lá no... Não sei se vai dar pra ver. Lá, ó. Tá sem o parafuso. A gente vai desmontar para dar uma olhada. Bom, senhores, foi constatado que a vibração que vinha da transmissão aqui, ó, o calço tá solto, o parafuso afrouxou com a trepidação, vendo? Agora a gente vai levantar o motor, colocar o parafuso no lugar. Vamos passar um Loctite nele para travar e nunca mais soltar também.